Os foliões podem nem se lembrar destes momentos no período carnavalesco, mas é importante que saibam o que abre e o que fecha neste carnaval. Segundo informações divulgadas pela FEComércio, a Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do Acre, agências bancárias só voltarão a funcionar na quarta-feira de cinzas a partir do meio-dia, segundo recomendações da FEBRABRAN, a Federação Brasileira de Bancos. Já os centros comerciais funcionam a critério de cada vendedor. Como na segunda, dia 16 de fevereiro, o ponto é facultativo, os estabelecimentos comerciais funcionam de acordo com a decisão de cada empresário. O SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, funcionará normalmente no período carnavalesco, assim como as UPAs, as unidades de pronto atendimento. Órgãos públicos do estado abrem apenas ao meio-dia da quarta-feira de cinzas. Além disso, segundo informações do Comando Geral da Polícia Militar do Acre, todo efetivo estará nas ruas no período carnavalesco. Em 2015, as festas serão realizadas em 30 bairros da capital acreana. E a expectativa é que pelo menos 250 policiais atuem diariamente.